Seja bem-vindo ao Como Converter Todo o Seu Dinheiro. E o vídeo de hoje é um esquenta para depois da cachoeira, já que eu estou de férias aqui na Chapada. É um drink simples que é cachaça, mel e limão, certo? Vou dar a minha dica de como eu faço. Primeiro passo, vamos usar mel de jataí, que é a abelha da região, uma abelha que não tem ferrão. É uma delícia o mel, tá vendo que ele é clarinho, clarinho? Então, a gente usa o fundinho do copo. Ó, só o fundinho com mel de jataí. Passa o dedo. Adoro esse mel. Corta meio limão. Esse vídeo tá mais rústico porque eu tô aqui na Chapada de Férias. E é bem simples. Ó lá, meio limãozinho. Por que eu ponho o limão agora? Porque o ácido ajuda a quebrar o mel. Então a gente vai botar o limão, meio limão. Agora vai mexer bem, ó. Pra diluir, dissolver, na verdade, bastante esse mel, tá vendo? E aí quando você chega na cachoeira com frio, isso é incrível. E dá pra fazer e levar pra cachoeira. Pra quando você sair da água gelada, já tá pronto. Pega a cachaçinha que eu deixei no freezer. A gente vai de Seleta, que é um clássico lá de Salinas. Ela é envelhecida na Amburana. E aí a gente completa o copo. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Com a cachaçinha. Mexe e temos um esquenta após cachoeira, famosa pinga com mel e limão. Beba menos, beba melhor.